Olá, chicas e chicos da América Latina, tudo bem? Aqui quem me habla é Grazi Brugner. Eu sou uma das pioneiras da modalidade pole dance acá em Brasil. E eu estou fazendo este vídeo para fazer uma invitação para vocês. Em outubro, acá em la ciudad de São Paulo, eu estou organizando a terceira edição da competência que se chama Pole Art Brasil. E tem outra novidade. Eu acabo de abrir, há pouco tempo, o primeiro teatro del pole dance do mundo. E seria um prazer para mim poder recebê-los acá em meu teatro, acá em São Paulo, para participar de uma competência que é muito bella, que é rica, que é linda. Se quiser saber mais, por favor, llámame, solicite o reglamento e qualquer dúvida, estou acá. Besos, queda com Deus. Tchau.